Fala galera, bem-vindos a mais uma edição do Life Hacker Talk. São conversas inspiradoras com pessoas aí que vêm se reinventando e construindo um estilo de vida com muito mais sentido, liberdade e qualidade. E o convidado de hoje é o Marcos Lucas, criador do Libertação Digital e um verdadeiro cidadão do mundo. Ele vai compartilhar um pouquinho das suas experiências e aprendizados aí, viajando pelo mundo, morando em lugares incríveis como as Filipinas, o Japão. Hoje ele está na Tailândia. Então, é um cara com muita experiência de vida que vai compartilhar os seus aprendizados, perrengues, dificuldades, mas também mostrar o quão incrível esse estilo de vida, com mais flexibilidade, liberdade e um verdadeiro acúmulo de experiências inesquecíveis para a vida. Então, fica com a gente aqui nesse bate-papo que você vai aprender muita coisa legal. Mas antes de ir para o talk, se inscreve no canal, ativa as notificações, se inscreve aí no podcast para que você não perca nenhuma edição futura aqui do Life Hacker Talks. Então, sem mais delongas, bora pro talk. Então, fala galera, bem-vindos a mais uma edição aqui do Life Hacker Talks. E hoje eu tenho a honra de ter aqui Marcos Lucas, grande camarada aí, cidadão do mundo. Obrigado, Marcos, pela sua presença. Opa, eu que agradeço. Fico muito feliz por ser convidado para participar desse evento sensacional do Ian, né? Ele me convidou há um tempo atrás, mas a gente estava com um pouco de fuso horário, algumas dificuldades, mas agora está tudo ok. Excelente, excelente. Eu gosto sempre de começar essa conversa aqui perguntando sobre as suas paixões. Então, se você puder resumir aí hoje, quais são as suas paixões na vida, o que você diria? Então, é interessante porque quando a gente começa a entrar nesse caminho do empreendedorismo, a gente começa a tentar se analisar um pouco melhor e fazer essas autoavaliações de quem que a gente é, onde a gente quer chegar e o que a gente gosta. No meu caso, eu sempre tive uma paixão enorme de me tornar um cidadão do mundo. Desde quando eu comecei minha faculdade no Brasil, eu sempre tive essa vontade enorme de poder ir para outros países e conhecer essas culturas para ver se as pessoas são muito diferentes do que a gente pensa. Então, por exemplo, eu nasci numa cidade muito pequena do interior do Rio Grande do Sul e eu sempre pensava, será que em outro país as pessoas são iguais? O que que é diferente? O que que é as camadas do onion, da cebola, né? Porque tem aqueles costumes das pessoas, mas será que dentro realmente é parecido ou não? Então, desde que eu me formei da faculdade, eu fiz intercâmbio, depois morei no Japão um tempo, agora morei em uma série de países, e isso foi uma coisa que eu sempre quis fazer, é conseguir me virar em qualquer país, mesmo sozinho, independente do lugar, e tentar conhecer as pessoas, e tentar me virar, e realmente tentar me tornar de alguma forma um cidadão do mundo. Uma segunda coisa que eu tenho uma paixão enorme, cara, é relacionada com tentar buscar automatizar negócios digitais. Eu sei que existem uma série de estratégias, uma série de fórmulas, mas eu gosto muito de poder analisar os gargalos desses negócios, principalmente dos meus negócios, e ver como é que eu posso automatizar para aumentar tanto a minha produtividade, como fazer o sistema rodar de uma forma mais redonda. E eu diria que uma terceira seria poder conhecer pessoas com mindset parecido, porque quando a gente começa a entrar nesse caminho de empreendedor e viajante, a gente vai vendo que as pessoas que se parecem conosco, que têm um perfil parecido, principalmente se a gente considerar brasileiros que fazem isso, começa a funilar. Então, a gente começa a conhecer pouquíssimas pessoas que têm esse mesmo mindset. Então, eu diria que, no momento, seriam essas três paixões da minha vida. Cara, excelente. E é legal que, ouvindo você falar, você é um cara que conseguiu combinar as três paixões com o seu trabalho, né? Então, isso é a fórmula da felicidade aí, dá para sentir com a sua história de vida e com tudo que você vem construindo e conquistando que você é um puto exemplo mesmo. E aí, indo agora para um pouco mais para a terra, né? Se você, vamos dizer que você volte para o Brasil, está na rua, na sua cidade natal, e encontra com a mãe daquele amigo que você não vê há 15 anos e ela pergunta, Marquinhos, há quanto tempo? Como é que você está? O que você está fazendo da vida? O que você responde para ela? Então, eu acho interessantíssima essa pergunta, porque, por exemplo, uma pessoa que segue o caminho tradicional, que é fazer um colégio, fazer uma faculdade, talvez um mestrado, um PhD, e depois entrar na área de mercado, já tem muito definido o que ela faz da vida. A gente sabe, a pessoa é dentista, a outra é um médico, é um advogado, mas no nosso caso, depois que a gente decide empreender,
a gente busca uma série de habilidades diferentes. Então, por exemplo, tem vezes que a gente ou está escrevendo um livro, ou a gente está criando treinamento, ou a gente está vendo marketing, ou a gente está delegando tarefas para freelancers. Então, quando me perguntam o que eu faço da vida, eu normalmente eu falo que eu busco fazer da vida o melhor possível. E as pessoas não esperam isso, elas esperam uma resposta, o que eu faço, qual o emprego que eu tenho. E, na verdade, quando... É, porque na verdade agora tudo se mistura. O que eu faço de trabalho, o que eu faço na minha vida, principalmente agora quem acompanha o meu canal do YouTube, lá o Marcos Lucas, quem puder já acessa o meu canal do YouTube, vai ver que as coisas começam a se misturar. Tem vezes que em momentos de lazer tem um pouco de trabalho ao mesmo tempo e as coisas começam a ficar mais gostosas. Então, nesse momento, eu acho que os empreendedores não gostam muito de serem rotulados em uma coisa só, porque a gente acaba fazendo uma série de tarefas, não é uma só. Perfeito. Isso é um conceito que eu estava conversando com a Rafa Capai num outro episódio aqui. Ela traz muito a questão da multipotencialidade, né? Que nós somos todos multipotenciais, mas acaba que pela influência da escola, dos pais, da sociedade, de todas essas imposições aí de certo e errado, a gente acaba reprimindo essas potencialidades e nos botando numa caixinha. E aí nos definindo como algo que é muito injusto para a potencialidade humana, né? Então, eu gosto também daquele conceito que nós estamos coisas, né? Nós somos pouquíssimas coisas na vida, mas nós estamos empreendedor, estamos nômade digital, estamos escritor, e isso, dependendo do momento da vida, vai se renovando, né? E também as barreiras, como você falou, né? A gente está constantemente numa área cinza, né? Onde prazer, trabalho, tá tudo misturado. Eu acho que esse é um grande diferencial de quem opta por uma vida como a sua, né? Muito mais flexibilidade, liberdade. E o interessante disso é que, por exemplo, nesse caso que a maioria das pessoas, quando a gente vai conhecer alguma pessoa nova, ela sempre acontece essa pergunta, o que tu faz da vida? E é meio interessante a gente pensar nisso, né? Em como a sociedade rotula a gente de acordo com o que a gente faz. Então, por exemplo, se a gente for um médico, eles colocam a gente numa caixa de médico. Se a gente for, né, como eu falei antes, se a gente for um janitor, um faxineiro, colocam a gente numa outra caixa. E, na verdade, a gente tem muito mais a agregar no mundo do que somente um escopo da nossa vida. Apesar de que muitas pessoas ainda no Brasil... elas trabalham para sobreviver, né? Então, certo? Por isso, talvez seja um dos motivos pelos quais eles querem rotular as pessoas de acordo com o emprego delas. Perfeito, perfeito. E me fala, como foi esse seu despertar para um novo caminho, para um novo estilo de vida? Porque você provavelmente sofreu influências, pais, família, escola, religião, o que for, né? Para entrar nesse módulo caixinha. Quando que foi o despertar? Como que foi sua jornada aí para se tornar um cidadão do mundo? Então, o despertar são uma série de ações que levaram ao despertar. Eu diria que um dos principais foi ter viajado enquanto bastante jovem. Quando eu fiz, por exemplo, o intercâmbio para as Filipinas, quando eu tinha em torno de 21 anos, eu fiquei 6 meses nas Filipinas. Eu fiz intercâmbio profissional numa cidade chamada Cagayan de Oro. Eu trabalhei como engenheiro de software, criando sites para uma empresa de TV a cabo. E eu fui para lá, a imersão foi fantástica. Apesar de que, obviamente, esses intercâmbios não pagam tão bem, então eu estava meio com dificuldades de pagar o meu aluguel. Eu comecei a trabalhar também como bartender de noite em troca de uma janta. Então, mas aquela experiência foi fantástica, porque foi a primeira vez que eu vi como as pessoas me acolheram tão bem, né, e muitas vezes me acolheram muito melhor do que no meu próprio país de origem. E foi um dos processos em ver que, ok, eu consigo morar em outro país. E depois eu morei no Japão também, tipo, tranquilamente, fiz meu mestrado no Japão, trabalhei em Tóquio. Mas foi esse despertar de ver que o mundo é muito além do que aquela cidade que eu nasci. Infelizmente, muitos brasileiros ainda, né, moram na mesma cidade que nasceu, nunca viajaram, ou muitos têm medo de viajar. Tem muitos que mandam mensagem, Marcos, eu vou ir para Tailândia. Eu tô com medo. Cara, com medo do quê? A gente tem que... Essa primeira experiência de viagem é uma das experiências mais importantes das nossas vidas. E, na verdade, a minha primeira viagem que eu fiz foi para apresentar um artigo em Las Vegas. Eu, quando eu estava na Faculdade de Ciência da Computação, na Federal de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, eu tive esse hack que eu criei, que era basicamente eu ver que se todos
os nossos colegas, eles tirassem a mesma nota, todo mundo tirasse 100, por exemplo, como que você faria para se destacar dos outros? Imagina só uma sociedade homogênea. O que que tu vai fazer para se destacar dos outros, para de repente tu conseguir um emprego melhor ou tu ter mais oportunidades? E eu me dei conta que eu entrei num grupo de pesquisa que a gente pesquisava morfologia matemática e segmentação de imagens, que é uma área bem punk, com matemática avançada. E naquele grupo, o nosso professor, ele focava muito em publicar artigos. E eu vi que os professores, a meta dos professores, pelo menos na nossa faculdade, para melhorar o resume, o currículo vitae delas, é publicar uma porrada de artigos, escrever livros, apostilas, o que for. Eles têm que fazer esses projetos, enviar para CAPES, PIBIC, pegar essas bolsas para os alunos. Então, me dei conta, se eles estão fazendo isso, é um sinal de que tem valor para a gente também. Então, eu decidi começar a publicar uma série de artigos. E eu vi que, por exemplo, a faculdade de Santa Maria, as universidades públicas no Brasil têm uma reputação maior do que as privadas. Então, eu me dei conta que a cidade de Santa Maria era um polo no Rio Grande do Sul, e eu decidi, ok, como é que a gente faz para publicar esses artigos? E eu vi que tem dois tipos de artigos, basicamente. Um é o artigo completo, que é em torno de 6 a 8 páginas, e tem o abstract, o resumo do artigo, que é basicamente 3 a 4 parágrafos que fala de um projeto. Então, o que eu decidi fazer? Eu vi que quanto mais artigos a gente tivesse no nosso currículo, seria melhor. Eu fiz um mutirão com meus colegas, em que a gente tinha feito no passado projetos de, né, projetos de aula, e projetos que eram muito bons, e eu falei para eles, vamos melhorar esses projetos, escrever um artigo, enviar para todas as universidades que têm congressos aqui da região. Então, eu saí da minha faculdade, eu tinha em torno de 20 resumos publicados em diversas universidades, eu tinha em torno, se eu não me engano, que faz bastante tempo, em torno de 4 artigos completos publicados, sendo 2 internacionais. Um foi no CIBGRAP, que ele é no Brasil, mas é uma conferência internacional, e o outro foi em Las Vegas. Então, esse foi meu rápido. E também saí com um livro publicado, que a gente foi escrever uma apostila com 3 autores, e no fim a apostila virou um livro. Então, saí com um baita currículo da faculdade. Isso porque eu estava fazendo uma coisa que eu realmente gostava. Mas, voltando àquela pergunta, e se eu me alastrar aqui, tu me avisa. Então, quando eu publiquei esse artigo em Las Vegas, eu fiquei pensando, cara, como é que eu vou fazer para levantar dinheiro para ir para os Estados Unidos? E eu fiquei apavorado, porque eu enviei um artigo em inglês, que pouquíssimos estudantes faziam naquele tempo, e daí o meu professor, se eu não me engano, naquele tempo, que era o meu orientador, ele falou, tenta angariar verba de alguma forma. Então eu, cara, retardado, eu fui na reitoria falar com o reitor da universidade. Eu fui eu falei com o coordenador da computação, e depois eu fui no reitor pedir dinheiro. E daí, no fim, acabei que eu fiz essa primeira viagem e, cara, deu tudo de errado, cara. Deu tudo de errado. E olhando agora, eu fico muito feliz que tenha dado tudo de errado. Por exemplo, aquele tempo era o tempo da Varig. O pessoal mais novo que tá escutando, tá vendo isso aqui, vai ficar nem sabe que é a Varig, mas era uma companhia aérea brasileira naquele tempo. A Varig fazia uma escala em Miami e depois outra em Las Vegas. Só que eu não sabia de nada, meu inglês também não era muito bom. Então, quando eu cheguei em Miami, tinha conexão. Só que, por algum motivo, o voo atrasou e eu perdi a conexão. Então, eu cheguei no aeroporto de Miami e eu não sabia com quem falar, porque a Varig estava fechada, não tinha ninguém. E eu fui lá importunar uns americanos, falei, tu pode me ajudar? E a pessoa assim, it's not my business, não é da minha conta. E eu fiquei apavorado, foi um choque cultural brasileiro, que no Brasil a gente tem essa coisa do pessoal querer se ajudar e conversar com todo mundo. E o cara me deu na lata, assim. E eu, cara, o que eu fazer? Eu não dormi esperando o pessoal da Varig, fiquei no aeroporto, não me colocaram em hotel. Eu, apavorado e com medo, porque minha primeira viagem que eu fiz, e meus pais provavelmente pensaram, se eles soubessem, eles iam ficar muito nervosos com a situação. Daí eu lembro que acordou, cara, uma moça da Varig, atendente, ela chegou, acho que em torno de umas 7 da manhã, mais ou menos, eu não tinha dormido, e a Varig abria 7:30, 8 horas.
E eu falei para a moça, moça, eu preciso de uma ajuda sua, brasileira, a moça que trabalha na Varig. E ela me olhou assim e falou assim, ah, eu recém cheguei, eu tô cansada, espera a Varig abrir. Cara, eu fiquei puto, cara. Eu fiquei muito puto. E eu era novo, eu não sabia, eu não ia confrontar a mulher, mas eu fiquei muito puto, cansado, exausto. Daí a Varig abriu e eu falei pro cara, eu tô aqui sem dormir, ninguém me colocou no hotel, eu não sei o que fazer, eu tenho um paper para apresentar numa conferência em Las Vegas amanhã, se eu não chegar lá, sabe? E eu tava quase chorando na frente do guichê da Varig. E o cara me olhou assim, ele ficou apavorado. Ele, ah não, não, tranquilo, a gente vai te dar uma recompensa, tarará, não sei o que, me colocaram no outro avião. O avião decolou e deu um tempo da decolagem e o piloto falou, ah, está saindo óleos do avião, a gente vai ter que voltar para Miami. Eu, caraca, que merda é essa? Tá saindo óleo do avião, né, cara? Eu tava apavorado, já tava dando tudo errado. Novela. A gente voltou para Miami, a gente ficou umas 2-3 horas e depois o avião foi. Mas uma coisa gozada, só fazer um gancho aqui, o cara que tava do meu lado, ele era o manager do Tommy Lee, que é o baterista, e eles fizeram um filme, o Tommy Lee fez um filme pornô com a Pamela Anderson naquele tempo, te lembra? Não lembro. Então, tinha dado um link desse vídeo, e eu comecei a falar com ele, falei assim, cara, mas tu viu esse vídeo que está na internet inteira? E ele falou, yeah, in full HD, da qualidade HD. Caralho, loucura. Mas então, daí eu cheguei no hotel, e no hotel eu fui lá, mostrei minha reserva para a mulher, e a moça falou assim, ó, a gente não está encontrando a reserva. E eu, não, mas tá aqui, ó, reserva, procura meu nome. Ela, a gente não tá achando pelo teu nome. E ela, ah, qual é teu aniversário? Eu falei, meu aniversário, não achava a reserva. E eu já tava tão puto de tanta coisa errada que tinha dado naquele tempo, cara, que eu falei assim, quantas formas tem de procurar a minha reserva? Ela falou assim, ah, nós temos N formas de procurar. Então ponha os dados da porra do meu cartão de crédito. E lá, esse não dá. E eu, pô, tu falou que tem todas as formas. Mas só pra exemplificar, nessa primeira vez, deu todos os problemas possíveis. E foi bom. Porque agora, cara, perder um avião, deu um perrengue, é a coisa mais fácil de lidar. É tranquilaço. Certeza. Então, né, só fazendo um resumo, seria justamente essa vontade de sair da zona de conforto para tentar entender o mundo melhor, assim, que me motivou. Cara, isso é excelente, essa história, porque exemplifica de forma bem concreta como, quando você sai da zona de conforto, é exposto a perrengues, fracassos, obstáculos, é onde você aprende mais, né? E você ter vivenciado isso na sua primeira viagem internacional, com certeza te ajudou a criar os músculos para lidar e gerir complexidades que existem na vida como um todo, né, e principalmente nas viagens, que é por isso que eu concordo 100% com você, que eu acho que as viagens são uma das melhores escolas da vida, né, onde você consegue aprender não só com situações como essa, mas com pessoas, com culturas. Então, eu queria que você depois falasse um pouquinho também da sua experiência no Japão, porque você ficou 4 anos, se não me engano, né, e depois voltou mais um tempo, e isso eu acho que é um país tão diferente, né, da nossa cultura, que isso deve ter te dado também uma expansão de consciência, de visão sobre o mundo absurda. E um bate-papo que eu tive também com o Cadu Kassaur, né, que ele trabalha muito a questão da viagem e autodesenvolvimento, autoconhecimento, espiritualidade, e foi igual, para ele a viagem foi a melhor forma dele se autoconhecer e desenvolver todo esse conhecimento sobre si próprio, mas também sobre uma visão menos julgadora do mundo, né? Então, eu queria saber, transitando um pouquinho agora para sua experiência no Japão, quais foram os seus principais aprendizados e onde que você sentiu que se expandiu mais nessa experiência num país tão diferente, tão único, né, como o Japão? Eu me arrepiando, tu perguntando do Japão, principalmente na minha primeira experiência, que ela foi mais profunda do que agora, que eu estava em Osaka, fiquei 10 meses em Osaka aprendendo japonês. Mas foi uma experiência que mudou completamente a minha personalidade. O gozado é que
Eu, depois de morar no Japão, tinha muitos mais valores japoneses. Eu me identificava muito mais com alguns valores japoneses do que valores brasileiros. Então, por exemplo, a forma como o pessoal é extremamente honesto, a forma como o pessoal não rouba, a forma como. Uma vez, por exemplo, eu fui na academia. Foi quando eu comecei a fazer academia, foi naquele tempo. Eu fui na academia, voltando da academia de bicicleta, eu derrubei meu celular, não tinha notado. Eu cheguei em casa e eu fiquei apavorado. Pensei, cara, onde é que tá meu celular? Será que alguém roubou? Eu liguei para uma amiga minha e eu falei, cara, como é que eu faço agora para encontrar esse meu celular? Ela falou, não, liga para a polícia ou vai na polícia e diz que tu perdeu um celular cinza, né, o teu celular. E se estiver lá, eles vão te entregar. Eu pensei, cara, é impossível, sabe? Não é assim, sabe? O celular caiu no chão, qualquer pessoa podia pegar o celular. E daí eu fui na academia, não, desculpa, fui na polícia e perguntei, ah, tem um celular cinza que eu perdi ontem ou hoje de manhã, não lembro. Ele falou, ah, tem um sim. E daí ela pegou o celular com uma luva, cara, o Japão é sensacional, sabe? Pegou com ela tava com uma luva branca. Eu falei, ah, esse é teu celular? Eu falei, é, esse mesmo. Ela falou assim, ah, me diz alguns contatos que tem no teu celular. Eu falei os contatos que tinha, e falei, ah, tem fotos tais e tais e tais, né, com a minha namorada, tá, né? Ela olhou e falou, ah, realmente o celular é seu, né, toma aqui, só assinar. Cara, sabe, foi simples. Fenomenal, né? Teve outras coisas também no Japão que marcaram muito, principalmente quando eu tava fazendo meu mestrado no Japão. Eu aprendi muito, cara, com o meu sensei, com o meu professor. Muito, muito. Teve uma vez que eu comecei a ficar interessado em fazer pesquisa para ajudar as pessoas em casos de emergência. Então, minha tese de mestrado foi justamente isso. No início, eu comecei a pesquisar, eu queria pesquisar sobre como ajudar as pessoas no caso de terremotos. Então, perguntei para o meu professor, falei, professor, teria como a gente agendar uma visita para a Agência Nacional de Meteorologia do Japão, para a gente ir lá e conhecer um pouco melhor o sistema e ver como é que funciona. Ele, cara, na hora, ele falou, ah, tu precisa disso para tua pesquisa? Eu falei, ah, preciso. Cara, na hora, ele pegou o celular, ligou e agendou para mim. Isso porque no Brasil, muitas vezes o pessoal fala assim, ah, eu vou fazer depois. Ah, não, eu vou fazer. Não, tranquilo. E o pessoal nunca faz. Por exemplo, alguém recebe uma mensagem minha e fala assim, ah, depois eu vou assistir o vídeo. Por que depois? Ou assiste e depois me dá o feedback, não fala que vai fazer alguma coisa, porque isso é uma inconsistência do brasileiro, que fala muitas vezes que vai fazer e depois não faz e se sente mal. Eu já quase perdi amizades por causa disso. O pessoal fala que ia fazer uma coisa, daí não fazia, daí eu perguntava para a pessoa e ela se sentia mal por causa disso e ela se afastava de mim. Então aquilo foi uma das lições que eu tive. E a segunda foi, então, eu fui nessa agência de meteorologia do Japão, em Tóquio. Cara, a gente aprendeu muito sobre como funciona os sensores de terremotos, como é que funciona o alarme que eles mandam pela televisão, pelo celular e tudo mais. Daí eu voltei depois para minha cidade e eu acho que eu fiquei uns 2, 3 dias, eu agradeci o professor, agradeci o pessoal. Eu fiquei uns 2, 3 dias e daí o professor falou assim, ah, tu já enviou um e-mail, um relatório para eles dizendo que tu aprendeu? E eu falei, não, não enviei. E ele tava brabo comigo. E eu, como brasileiro, não sabia disso. E ele falou, não, tu tem que fazer um relatório, e fala o que tu aprendeu e envia para eles, porque tu tomou o tempo deles. O brasileiro não tem. Eu estou generalizando, que não é todo mundo que está escutando isso, mas o brasileiro não tem essa consideração com o tempo, quão valioso é o tempo. E no Japão tem muito disso. Por exemplo, a pessoa não faz uma ajuda que vai demorar umas 2, 3 horas, sabe? Normalmente, se alguém vai te ajudar no Japão, tu tem que retribuir de alguma forma, sabe? Ou dar um presentinho, ou fazer alguma coisa para a pessoa, porque tem esse valor intrínseco do tempo, e é por isso também que o pessoal vai para lá e fica apavorado, caramba, aqui os trens chegam exatamente no minuto, no segundo correto. E é por isso que as coisas funcionam lá. Então tem muitas vezes até que eu acho que para ti falam, ah, me dá uma diquinha, ah, me dá uma consultoria de graça de 1 hora. É uma falta de respeito com o nosso tempo isso. É porque a gente podia estar fazendo material, de repente colocar no YouTube que vai agregar valor para, sei lá,
milhares de pessoas. Então, essas são algumas das coisas do Japão que me chamam muita atenção. O customer service, o serviço de atendimento ao consumidor do Japão, cara, é fantástico. É fantástico. Não tem outro lugar do mundo que tem tanta dedicação com o consumidor como no Japão. É fora do sério. E outra coisa do Japão, só para finalizar aqui os meus tópicos, E é por isso que eu gosto muito do Japão. Eles têm esse mindfulness para com os outros. Eles se importam com os outros. Então, por exemplo, se você for numa estação de trem, qualquer lugar que tem uma escalator, como é que fala, escada rolante, o pessoal que está ocupado normalmente anda mais rápido de um lado e o pessoal para do outro lado. E no Brasil tem muitas pessoas que não bloqueiam o pessoal, não estão nem aí. E eles têm muita consideração com as outras pessoas. Isso que eu acho muito bonito de ver essa harmonia que tem em se viver no Japão. Também que ninguém fica te importunando com coisas, nem no Brasil. Eu lembro uma vez que eu voltei pro Brasil e eu tava com uns amigos meus, a gente foi nos postos tomar uma cerveja, tomar um whisky. E eu tava com meus amigos, era um tempo que a gente tinha que era pouco tempo. E daí vem alguém importunar, alguém bêbado importunar e começa a querer contar uma piada para depois, sei lá, pedir alguma coisa, sabe? Ou pede a coisa e te dá ou não dá, mas não fica tomando o nosso tempo. Eu sei que algumas pessoas podem discordar, mas esse é o valor, pelo menos que agora eu dou pro meu tempo, que antes eu não dava. Cara, esse é um excelente insight que eu também percebi quando a gente abriu o instituto que eu tenho de consultoria, Sample Style Institute, lá no Japão. Foi assim, a gente está na Índia, está na Bélgica, na África do Sul, e dá para entender claramente a diferença dos parceiros locais que a gente desenvolve. E no Japão, cara, todo mundo sempre ficou muito surpreso. As duas vezes que eu fui para lá, fiquei alguns meses, até encontrei com você em Osaka, foi animal. A questão da educação e do respeito, para mim, é uma diferenciação do Japão que eu, assim, com dificuldade, eu vi em outros países no mundo. E é por isso que, para mim, uma das melhores formas de você analisar um pouco a cultura do país é olhar o metrô, né? A característica de comportamento no metrô. E no Japão é engraçado, você vê esses vídeos aí, né, virais um pouco pela internet, daquela horário de rush, milhares de pessoas na estação, e aí abre a porta, todo mundo abre espaço, sai, todo mundo, aquela fila enorme, né? Aí vai entrando um por um, tum, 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 o troço lota, ainda tem um espacinho, em vez de você dar aquela entrada, a pessoa vai, dá um passo para trás, espera o próximo, e aí continua isso o dia inteiro. Quando você olha para a China, olha para o Brasil, é galera correndo, todo mundo olhando para o próprio umbigo, tentando entrar na frente, e garantir o seu. Então, essa questão da educação, do respeito ao espaço do outro, do respeito à coletividade, cara, você consegue mover uma nação, né, com princípios tão básicos como esse. No Japão, eu fiquei impressionado. E é legal que quando você começa a conviver dentro do contexto desse, como o contexto te influencia e te modifica, né? Admito que era muito menos consciente com a questão de limpeza e respeito ao meio ambiente, com um lixinho, ou fazer uma reciclagem seletiva e tal. Cara, lá você é tão consciente disso que hoje eu me pego toda hora quando penso em talvez tacar um troço em algum lugar, eu falo, cara, não, calma aí, eu vou guardar esse lixinho comigo o dia inteiro se for necessário, porque lá você não acha lixeira em tudo que é lugar, né? Então eu mudei completamente o comportamento, são coisas pequenininhas, mas que tem um impacto muito grande nessa questão do respeito ao espaço do outro, ao tempo do outro, né? Isso no Japão é uma escola incrível, né? Em relação ao lixo, também é uma coisa muito famosa no Japão, que eu comecei a fumar no Japão, eu fumei durante uns 8 anos. E no Japão, quando o pessoal fuma, eles compram um casezinho, um chaveiro, cara, que é um case, que a pessoa abre e para botar as bitucas. Porque em outros países o pessoal joga no chão. Então lá todo mundo tem esses quesinhos para guardar o próprio lixo, né? Não, fenomenal. Muito bom. E agora, a gente falou um pouquinho das coisas, das maravilhas, né, de ser um cidadão do mundo, de aprender com essas culturas, expandir os seus limites, sair da zona de conforto. Mas fala um pouquinho também das dificuldades e dos fracassos aí também. Porque não é um mundo cor-de-rosa, né? Como todo mundo às vezes pensa, ah, vou virar nômade digital, vou viajar o mundo.
e acha, confunde que é férias e turismo, né? O tempo todo viajando, curtindo a praia e tal. Me fala um pouquinho das principais dificuldades que você enfrentou aí nesses últimos anos. As dificuldades relacionadas com o nomadismo digital. Isso. Então, eu diria que... Eu acredito em todas essas dificuldades, como aconteceu em Las Vegas e como aconteceu em perder avião ou não achar hotel ou ficar perdido em algum lugar. Eu acho que isso nem seria tanto uma dificuldade. Eu acho que para aquelas pessoas que realmente querem se tornarem nômades digitais, tem algumas coisas que podem dar um pouco de medo. Eu estava conversando ontem com um brasileiro que tem negócios aqui e negócio online, ele está na Tailândia, e ele começou a perguntar, Marcos, qual é que é a coisa que tu mais tem medo em relação a viajar, principalmente sozinho, né? Porque tem muitas pessoas que, né, viajam com namorada ou tá sempre com alguém, e eu diria que 85% das minhas viagens foram sozinhos, porque eu gosto disso. Eu não sei, eu não posso comparar com viajar com uma namorada ou com uma esposa, porque eu nunca fiz isso, mas eu acho que é interessante essa perspectiva de viajar sozinho, porque a gente não tem ninguém para nos ajudar no início. Então a gente tem que começar a encontrar as formas de como é que funciona a cultura, como é que pede comida, como é que se vira nos 30, como é que faz um booking de hotel, como é que compra, né, passageira mais barata. Então, dinâmicas sociais, se está solteiro, como é que faz para chavecar as meninas de outros países também, como que a gente faz para encontrar amigos, como é que a gente faz networking com pessoas que têm negócios, né? Então, tipo, tudo isso se torna um desafio que parece ser um pouco mais amplo. Mas para aquelas pessoas que de fato querem se tornar nômades digitais, tem algumas coisas que me davam mais medo no passado. Uma das coisas que eu acho que ninguém falou ainda, e quando esse meu amigo me perguntou, né, Marcos, que daria medo nessa jornada, teve um tempo que eu tinha medo. Olha, a gente vai entrar num momento bem bizarro. Uma coisa que eu tinha medo é de, por exemplo, o que eu pensava. Se eu morresse num quarto de hotel, quanto tempo demoraria para minha família saber que eu tô lá? E, né, ou até mesmo se eu estivesse num lugar que, sei lá, que eu alugo por um mês, imagina se eu morresse na primeira semana, quanto tempo demoraria para encontrar meu corpo? E era uma coisa que eu tinha muito medo naquele tempo. Então, até conversando com esse meu amigo, e ele falou, ah, Marcos, né, se acontecesse alguma coisa comigo, eu falei, não, então vamos fazer um sistema em que tu me passa teus contatos de emergência no Brasil, né, eu checo contigo, né, de vez em quando, qualquer coisa, daí eu contato a família. Mas isso é uma das coisas que o pessoal, obviamente, raramente vai acontecer isso, e o pessoal também tenha um cuidado para não irem para países que têm algum tipo de conflito, que nem teve... Eu não sei se a gente foi se é o conteúdo que o pessoal gosta de escutar. Não, vamos lá, essa vamos parte falar, vida real, vida real. Então, que nem teve aquele caso de duas meninas da, eu acho que é da Iceland, que elas foram pro, não lembro se foi pro Marrocos, e elas foram decapitadas. O vídeo saiu no YouTube, na internet, muitas pessoas, e elas falavam, não, que todo lugar, as pessoas são boas em todos os lugares. Pessoal, tenham cuidado para onde é que vocês vão. No caso das Filipinas, quando eu fui, e como foi um intercâmbio, eu tinha que escolher o lugar muito rápido, estava entre Índia e Filipinas. Eu fui para as Filipinas e eu acabei indo para o sul das Filipinas. E eu não sabia de nada das Filipinas, só sabia que tinha ilhas maravilhosas e são fantásticas as ilhas das Filipinas. É um lugar, um dos lugares mais bonitos que eu já fui na minha vida. Mas eu cheguei lá e parece que na primeira semana alguém me falou, ah, Marcos, tu sabia dos Abu Sayyafs que tem aqui? Eu falei, ué, que bosta é essa? E daí alguém me falou, ah, não, tem um grupo extremista que mora aqui no sul das Filipinas. Eles são ligados ao grupo do Abu Sayyaf. E algumas vezes eles kidnap foreigners, eles sequestram estrangeiros para pedir dinheiro de volta, né, pedir dinheiro para a família. E eu fiquei, cara, hã? Tipo, por que não me avisaram antes de eu vir para cá? Eu fiquei apavorado, mas depois aqui não, foi tudo tranquilo, beleza, até que aconteceu um incidente com eles. Tem uma vez que estava eu e um outro intercambista da Alemanha, a gente estava indo para um café para encontrar o pessoal da ESEC, que é o pessoal desse intercâmbio, e a gente caminhando, sabe, tipo, eu estava desse lado e ele estava do outro.
A gente só caminhando e conversando, cara, caminhando normal. A gente não tava fazendo nada de, sabe, não tava usando com ninguém, a gente não tava alcoolizado, não tinha nada. A gente tinha acabado o trabalho e tava indo encontrar o pessoal da ESEC. A gente caminhando, do nada, eu nem vi, eu tava falando com ele, um cara vem super rápido correndo e ele vai e dá um esbarrão no meu ombro. O cara todo de branco. Ele vai e deu um esbarrão no meu ombro e como foi forte, eu bateu, eu olhei pra trás e fiquei com uma cara assim, tipo, então, que isso? E deu, não, tranquilo, foi, a gente continuou caminhando, a gente entrou no café. Deu 10 minutos, o cara voltou no café, o cara entrou, sentou na nossa mesa, e o pessoal ficou apavorado, porque não sabia, ele começou a gritar, falando na língua dele, começou a gritar, ele pegou uma garrafa d'água, atirou, estourou na mesa dentro do café, todo mundo ficou olhando, e daí começou a entrar gente, também tudo de branco, dentro do café. Chegou num ponto que tinha um cara atrás de mim segurando uma cadeira pra me bater. Caralho. E o alemão, ele tava apavorado, o pessoal da ESEC tava apavorado. Eu era mais tranquilo porque, como a gente veio do Brasil, a gente já passou por perrengues assim. Eu comecei, não, eu falei, calma, o que aconteceu? Ele falou, não, porque you bumped on me, tu bateu em mim. Eu, não, cara, a gente tava caminhando e por algum motivo eu senti também. E ele tava... Algumas pessoas falaram que ele estava alcoolizado, que ele estava com um cheiro estranho. Eu não sei, eu comecei a acalmar o cara. Falei, não, tranquilo, não é, sabe? Não, não foi isso que aconteceu. E daí ele começou, you fucking Americans, you come to my country. Eu falei, não, a gente não é americano. Eu sou brasileiro, também é subdesenvolvido. E ele é alemão, ele veio fazer trabalho voluntário para ajudar a desenvolver a cidade. Mas, cara, eu lembro que entrou gente nas Filipinas, todos os estabelecimentos têm um guardinha com uma escopeta. No Brasil tem isso em bancos, mas eu acho que não é escopeta no Brasil, deve ser mais pistola. Mas nas Filipinas é uns guardinhas velhos pra caramba, né, cara? Uma escopeta. Imagina, o cara dá um tiro e mata todo mundo dentro do café. E o momento que me deu medo dessa história foi quando o carinha da escopeta veio falar com ele, ele gritou com o carinha da escopeta e o guardinha saiu pra trás e ficou com medo dele. Daí eu vi alguma coisa da estranha. E eu não sabia que ele era ligado com esse grupo extremista. Caralho. O pessoal depois, por algum motivo, saiu do café. Daí eles me falaram que era ligado com um grupo extremista. A gente se trancou no banheiro do café. Começou a ligar para um monte de gente para vir nos buscar. A gente teve que ser escoltado do lugar. Mas eu fiquei com medo por muito tempo. Mas o interessante dessa história toda é que, obviamente, pepinos podem acontecer. A moral da história é você pesquisar o lugar antes de você ir. E pesquisar a fundo, com pessoas que já foram lá, com pessoas locais que conhecem o local. Mas a segunda lição que eu tirei disso foi que, imagina que aquele momento que aconteceu, imagina se eu parasse de viajar por causa dele. Imagina quantas experiências eu perderia, quantos países eu não teria conhecido se eu ficasse com medo daquela experiência. Não. Então foi uma lição também, que perrengue acontece, provavelmente vai acontecer. E é bom que aconteça o mais cedo possível das viagens para a gente ficar mais bem preparado para as próximas. E outra coisa que também gostaria de falar sobre fracasso, se tu me permitir. Claro. Eu até gostaria de falar um sobre fracasso relacionado a negócios, né, das perguntas que tu me passou. E de qual que seria o meu fracasso mais recente foi ontem. Ontem eu convidei esse outro brasileiro para a gente fazer um webinário, e que ele é um afiliado, ele tem 21 anos só, ele não fez faculdade, ele está fazendo 5 dígitos como afiliado no mercado brasileiro, e eu decidi para a gente fazer um webinário juntos, e a gente ia fazer, obviamente, um pitch de vendas para dar um bônus muito bom com ele. O interessante é que o webinário está indo super bem, até que chegou num ponto em que alguém entrou com um e-mail falso e começou a me difamar. A gente tentou bloquear a pessoa, não dava, ela criou múltiplos e-mails e começou a difamar, que é um crime no Brasil. E ele usou e-mails falsos. É um crime fazer uma difamação sem ter provas. Se tivesse alguma prova, seria ótimo. Até muitas pessoas que seguem meu trabalho sabem, se fosse me procurar e procurar outros empreendedores do mesmo ramo, vocês não vão encontrar nada de mim no Reclame Aqui, nenhum processo em cima de mim, porque não tem. Eu sempre honro com o reembolso, eu sempre honro com as promessas que eu tenho e todas as ofertas que eu faço. Se tiver alguma coisa que alguém não está satisfeito, eu faço o máximo para tentar agregar o máximo possível de valor para aquelas pessoas.
Mas o interessante é que quando aquilo aconteceu, e obviamente foi inesperado, que a gente tentava bloquear a pessoa e continuava mais, até que ele zoou tanto o chat, ele acabou tomando não só o meu tempo, que não, independente de a gente ter feito vendas ou não naquele webinário, eu fico mais preocupado com o meu convidado, que a gente tomou o tempo do convidado, e também com aquelas pessoas que de fato estavam ali para aprender. Claro. E depois que isso aconteceu, obviamente eu fiquei muito bravo. Tentei encontrar os e-mails, a gente está tentando rastrear a pessoa, mas muito provavelmente a gente não vai conseguir rastrear a pessoa. E se a gente conseguir rastrear ela, obviamente vai ter processo sobre danos, sobre danos no webinário e também calúnia e difamação. Mas o interessante dessa experiência, cara, foi que, independente de você ser uma coisa e não ser, quanto mais visibilidade você vai tendo, mais pessoas vão achar o pior de você. Então, por exemplo, se eu fosse uma pessoa de má fé e se eu for uma pessoa boa, o resultado para algumas pessoas vai ser o mesmo. Por exemplo, eu tenho uma amiga minha modelo brasileira que ela já foi, ela foi modelo do MMA, que ela carregava as plaquinhas do MMA, sabe? Sim. Linda a menina. E daí teve uma vez que começou a rolar um boato que a menina fazia programa, sabe? Começaram a difamar a menina. E eu perguntei para ela, né, o que está acontecendo? Estou preocupado contigo, o que aconteceu? E ela falou para mim, Marcos, se as pessoas acham que eu sou puta ou que eu não sou, não vai mudar o resultado. Porque muita pessoa, mesmo eu não sendo, vão achar que eu sou puta. E nesse caso, foi justamente independente de eu tentar agregar o máximo de valor, honrar as ofertas que eu faço, buscar o melhor conteúdo possível para passar para as pessoas, ter experiência de anos, tanto como nômade digital, como empreendedor, sempre vai ter alguém que vai, de repente, não gostar de você por algum motivo. Obviamente, eu pesquisei se a pessoa foi meu cliente, não, a pessoa nunca foi meu cliente, mas tem pessoas que têm tanta má fé que querem lesar e fazer o mal para as pessoas. Então, o aprendizado de tudo isso é que eu fiquei mais tranquilo também, porque se algum dia tiver alguém que for lá colocando Reclame Aqui, eu sei que não eu posso fazer o máximo possível para não ter algo no Reclame Aqui, mas é possível que algum dia vá ter e talvez nem seja tanta culpa minha. Então, eu fiquei muito mais aliviado depois de que isso aconteceu. Mas eu não pensava que um hater chegaria. Eu nem sabia que eu tinha hater, na verdade. Eu sabia que tem alguns dislikes no vídeo. Mas não sabia que ia chegar no ponto de alguém cometer um crime de difamação e chegar nesse ponto de querer tanto lesar uma pessoa. Mas a experiência foi ótima, porque agora eu tô com muito menos medo de ficar me preocupando tanto com a minha imagem, por exemplo. Apesar de eu continuar com a mesma índole, com a mesma personalidade que eu tive durante todo esse tempo. Cara, é engraçado você trazer isso, porque é uma sabedoria muito grande que você tá explicando aqui, que vem para mim do pensamento estoico mesmo, né? Da galera que lá, né, os estoicos gregos, né, principalmente Epicteto, fala muito dessa questão do... Cara, não adianta a gente gastar energia com aquilo que a gente não vai controlar. E esse cara, não adianta. Vai existir esse primeiro, quanto mais visibilidade você tem milhares de seguidores no YouTube, pois visibilidade, aparecendo nos maiores jornais, fez palestra no TED Talk, tudo. Isso vai sempre levar a sua mensagem para mais pessoas. E quando você leva a sua mensagem para mais pessoas, infelizmente tem pessoas no nível de desenvolvimento humano que ainda não chegaram no nível legal e ainda são muito lideradas pelo ódio, pela raiva, pela inveja, por sentimentos negativos, diferentes do amor, e acabam gastando tempo delas, que é o bem mais precioso de todos, para, pô, difamar, fazer... Assim, se parar para pensar de maneira super lógica, não tem sentido nenhum a pessoa gastar o tempo dela e fazer isso, porque não vai gerar valor para ninguém, muito menos para ela, porque o mundo... O universo dá volta, né? E quando ela ataca ódio para o universo, faz isso com certeza vai voltar em dobro para ela em algum momento. Mas essa questão de você ficar confortável com essa situação é um pensamento muito forte, porque não adianta você tentar
controlar isso, porque é incontrolável. Então, o que você pode controlar é o seu próprio pensamento, é como que você vai lidar com isso quando acontecer novamente, já que você desenvolveu essa expertise, esse conhecimento aí. E até lá no meu Mastermind rolou um dia desses, um caso como esse, também de vários haters, e é um cara que tem uma puta visibilidade também. E chegou a dar uma balada, assim, porque é foda, né? Quando você tem uma difamação ou você tem algo infundado, né? Diretamente falado para você, mexe com o seu ego, mexe com a sua personalidade e tal. E aí todo mundo tava falando, assim, coisas que ele poderia fazer. Eu acho que o que eu falei lá, que para mim é algo que também eu levo em consideração sempre, é que quando o nosso porquê, o nosso why, nosso propósito realmente é gerar valor pro outro e fazer o bem, cara, não importa esses filhos da puta, não importa essa galera que chega aí, é sempre a gente voltar, dar um passo para trás, né, fazer aquele overview e falar, cara, eu tô gerando valor, eu tô fazendo bem pra galera, isso não vai me abalar, isso daí é apenas exceção, dos 99% das pessoas que você ajuda, sempre vai ter 1% que você não controla, que vai ter essa atitude, e é seguir em frente e retribuir com amor. Quando alguém vem com xingamento, ódio, raiva, cara, retribui com amor, porque é a melhor forma que a gente pode minimizar isso daí, né? Então, pô, esse aprendizado aí foi ontem, né? Fresquinho aí, fracasso excelente para compartilhar com a galera. O interessante agora, desculpa interromper, é porque, por exemplo, nesse caso, por exemplo, se a pessoa nunca adquiriu um treinamento meu, se a pessoa nunca... E se ela adquiriu e não gostou, tem o reembolso, tem a garantia que a gente dá. Mas quando a gente também lida com uma pessoa que nunca fez isso, e obviamente, se elas quiserem me difamarem, tragam provas e me processem. Porque assim eu posso processar de volta. Mas quando é uma pessoa que não tem prova, que se esconde no anonimato, é isso que é interessante na internet, porque através de todo esse anonimato, que a pessoa pode criar um e-mail falso, pode usar uma VPN para, sabe, difamar a pessoa, acaba que não tem o que a gente fazer. Não tem o que a gente fazer. Então, infelizmente, isso vai acontecer e, obviamente, isso não é do nosso controle e, ao mesmo tempo, eu vi uma entrevista de uma pessoa famosa falando que isso já aconteceu, de pessoas começarem a difamarem a namorada dele online, porque ela era uma pessoa de cor e ele não. E ele falando, não tem o que fazer, porque se a gente mais alimentar isso, mais for lá e colocar, responder os haters, por exemplo, ou as pessoas que estão fazendo esse tipo de mensagem, a gente nem sabe contra quem a gente está lutando, na verdade. A gente não tem como saber, porque ao mesmo tempo a gente está dando soco, como ele falou, a gente está dando soco na água, no próprio reflexo, e aquilo pode ser pior para a gente ainda, então não tem como. Mas foi uma ótima experiência, cara. Foi uma experiência que eu aprendi muito também, e obviamente sempre vai ter gente dessa índole, e a gente vai ter que saber lidar com isso. É, excelente. Agora me fala, dentro da sua jornada aí de autoconhecimento, expansão, qual foi o livro que você leu que realmente mudou coisas em você ou te gerou reflexões aí importantes para a vida? Então, tiveram dois livros principais. Tiveram uma série de livros, na verdade, mas os dois principais que eu considero que mudaram a minha vida foi O Jogo, do Neil Strauss, e O Trabalho 4 Horas por Semana, do Tim Ferriss. Ambos me abriram a mente em diferentes coisas, abriram tipo um novo mundo. O Jogo, por exemplo, me ajudou muito a criar uma série de habilidades que eu não tinha e também me ajudou muito no marketing, muito no marketing. Uma boa parte do meu marketing que eu tinha, quando comecei meus negócios digitais, veio também dessas experiências que eu fiz através do Jogo. E o Trabalho 4 Horas por Semana, que foi a Bíblia. Eu tinha 4 exemplares, 2 em inglês, um normal e outro estendido, uma versão em português e uma outra em japonês. Então, esse é, obviamente, para quem quer criar um negócio digital, é mais que recomendado. Excelente. São duas bíblias aí, né? E The Game é engraçado porque quando você analisa com uma primeira visão, um pouco julgadora, você vai falar, porra,
um livro que fala sobre o mundo dos pick-up artists e de conquista de mulheres e tal, mas se você olha com um olhar muito mais profundo, é relacionamento, é dinâmica social, são gatilhos mentais, então realmente tem muita coisa legal ali por detrás. E o Trabalho 4 Horas, com certeza, é uma bíblia aí para todo mundo que quer mais liberdade, mais independência, flexibilidade, né? E falando um pouco dessa área, queria perguntar para você o que riqueza significa para você hoje? Riqueza. Eu acredito que riqueza seja você poder trabalhar com quem que você quer, com as pessoas que você quer, ou de onde você quiser, você fazer seus horários, é ter mais possibilidades de ir e vir, poder fazer aquelas coisas que você ama, ou tem paixão, ou tem tesão de fazer. E muitas pessoas acreditam que a riqueza é só o recurso financeiro, e obviamente o dinheiro ajuda muito a ter mais experiências, mas é muito mais do que isso, é tentar você buscar as experiências, porque tem muita gente, cara, muita gente que começa, manda mensagem, a gente vê na internet, o pessoal, mas eu não tenho oportunidades. Tem muita gente que fala, mas eu não tenho nenhuma oportunidade porque eu moro não sei o quê. E as pessoas precisam se darem por si mesmas que as oportunidades, elas são criadas através do estudo, da preparação, de buscar informação, de aplicar, a gente cria as oportunidades. Então, por exemplo, se alguém de repente quer ser, digamos que alguém lá que tem um emprego e gostaria de repente viajar o mundo. Imagina só se a pessoa começa a fazer um curso de PHP, que ela fique um ano estudando PHP, começa a programar super bem, começa a procurar trabalho de freelancers nas plataformas freelancer.com, por exemplo, pega alguém que emprega ela, seja da Austrália, Estados Unidos, de outro lugar, ela começa a ganhar em dólar, cara, ela muda a vida dela de uma hora para outra. E por que ela conseguiu essa oportunidade de trabalhar para uma empresa de fora? Porque ela começou a estudar o PHP. É. Então, as oportunidades, elas são criadas através da nossa capacitação. Então, eu acredito que, obviamente, tem vezes que perrengues acontecem na nossa vida, em que a gente se sente para baixo, que alguma coisa acontece. Tem vezes que a gente coloca obstáculos e tem barreiras que a gente não sabe como sobrepor elas. Mas a gente precisa encontrar formas de contornar isso. Então, no meu caso, né, voltando à riqueza, seria tentar criar essas habilidades para a gente ter mais oportunidades. Eu sempre foquei bastante no Libertação Digital, também no meu canal do YouTube. Quanto mais habilidades a gente vai adquirindo, seja, por exemplo, alguma pessoa que fala português, uma pessoa que fala português e inglês, cara, o mar de informação que tem em inglês é muito maior. Os Estados Unidos, eles criaram quase praticamente tudo. A internet veio dos Estados Unidos, as tecnologias, linguagens de programação. Agora o Elon Musk está tirando foguete que volta para a Terra, está cavando túnel debaixo da Terra para fazer o Hyperloop. Então o Steve Jobs começou primeiro celular, uma tela dessas que dá para ver YouTube e ver mapa, por exemplo. Então toda a gama de informação realmente poderosa está em inglês. Um livro para ser traduzido para o português, eu já tive experiência de traduzir, de trazer um livro para o Brasil, que foi o The Millionaire Fastlane, do MJ DeMarco. Livro foda. Quem puder ler esse livro. Muito, muito bom. Na pegada do Trabalho 4 Horas, né, em termos de mudança de paradigma, para mim foi um dos melhores livros. Mesmo graças à sua recomendação que eu li. Animal. Muito foda. Top. Então, até para aquelas pessoas que acham, não vou esperar o livro vir para o Brasil, eu já tive experiência de fazer a adaptação de um livro e demora, nesse nosso caso, demorou 6 meses. Obviamente são 400 e poucas páginas, é um livro denso, mas então toda a informação que chega no Brasil, ela chega com um delay gigante. Então se você realmente quer aquelas informações que realmente são as últimas, o state of art, o estado da arte, ela está em inglês. Então, por exemplo, uma pessoa que aprende uma habilidade como o inglês, tem muito mais possibilidade. E também de aprendizado e capacitação. Agora, uma pessoa que... qualquer habilidade que faz... Eu agora comecei a voltar a aprender o tailandês. Eu estava no Japão para aprender o japonês, para poder me conectar com outras pessoas. De repente, tem mais possibilidades também.
habilidades como a gente aqui, criar vídeo, abrir empresa, saber fazer uma mensagem de marketing, passar a nossa mensagem para as pessoas. Tem vezes que a gente faz site, tem vezes que a gente contrata freelancer, como delegar tarefas. Então, é uma gama de habilidades que vão abrindo essas possibilidades e a gente vai tendo cada vez menos medo da falta delas. Então, é isso que, para mim, é ter riqueza, é ter mais oportunidades, é criar essas oportunidades e poder, né, se desenvolver como ser humano de alguma forma. Excelente. E agora eu tenho 31 anos, vivi aí 10 anos no trabalho corporativo, naquela mesma pegada que a sociedade toda está vivendo, na Matrix, né? Tô desengajado com o meu trabalho, não vejo mais sentido, propósito e quero me reinventar. E quero me reinventar seguindo os pilares que você comentou, de flexibilidade, liberdade, de repente nomadismo digital. Então, para me botar em movimento, iniciar essa reinvenção, quais primeiros passos você aconselharia aí essa galera? Então, baseado na minha experiência, e também é bom deixar claro que eu não sou coach e não sou coach de carreira. Né? O pessoal vem, ah, Marcos, tu é coach. Não sou palestrante. Eu sou uma pessoa, acredito, normal, que me esforcei pra caramba para poder atingir esse estilo de vida que eu tenho agora. Se você estivesse nos meus sapatos naquele tempo, quando eu me demiti do Japão e eu queria mudar de carreira, o que que eu fiz? Eu procurei pessoas que já tinham negócios digitais. Eu encontrei uma só. O nome dele, ele tem o site theartistweb.net, se eu não me engano. Foi o Chris Kirkland. Ele estava no Japão e ele tem esse site tanto na Inglaterra, e ele estava fazendo uma versão para o Japão. Eu estava apavorado naquele tempo, porque eu não sabia, não tinha referências, cara. A gente só tinha esse livro louco do trabalho 4 horas por semana, a gente não tinha muita gente fazendo isso. E ele estava fazendo isso. E eu olhei para ele, cara, tipo, o que que eu faço? Eu tô com medo, eu vou me demitir. Qual, né? E agora? Eu cagado. E ele me falou só uma coisa, cara, que ele me tranquilizou muito. Ele falou, Marcos, tu é um cara inteligente, tu não precisa se preocupar tanto. E só por ele ter me dado aquele apoio emocional quando eu mais precisava, eu tirei ele para mentor. E é por isso também que eu foco muito no apoio emocional para os meus clientes do Liberação Digital, os alunos. Que muitas vezes a gente precisa dessa palavra de apoio e saber que a pessoa vai conseguir atingir aquele objetivo. Então, o primeiro passo foi encontrar alguém. Ele pôde me passar livros, me recomendar coisas. Eu pude algumas vezes me encontrar com ele e pedir mais informações. Se você está morando numa cidade onde não tem pessoas assim, pelo menos agora você tem um mar da internet com muita gente que já está fazendo isso. No Brasil, eu não sei quantos estão fazendo, mas eu acredito que de repente já chegou a 100, talvez. Muitos não mostram o rosto. Mas já tem referências online, você já sabe que isso é possível. Outra coisa que eu fiz quando eu me meti, eu tinha voltado para o Japão, voltado para o Brasil, e foi um dos meus fracassos assim, naquele tempo, porque eu voltei para o Brasil com 27 anos, eu tinha em torno de $2,000 naquele tempo, que eu não lembro se eram uns R$3.000, R$4.000 naquele tempo. Eu estava cagado, eu estava apaixonado por uma japonesa que estava indo me ver para o Brasil, eu pensava em casar com ela. E ela estava indo para lá e eu não tinha dinheiro. Eu tinha dinheiro para comprar comida, mas não sabia quanto tempo que ia demorar. E naquele tempo meio de desespero, eu comecei a pensar, não, eu quero fazer negócios digitais, eu estou comprometido, porque a menina vai vir para cá e eu quero ir com ela para a Tailândia. Era o que eu pensava. Eu já tinha essa visualização da minha vida, como que seria. Se a pessoa quer fazer uma mudança completa na vida, a gente tem que entender qual é o objetivo. E para mim, me visualizar, fazer essa visualização e ver onde é que eu ia estar, ajudou muito a definir. E também me ajudou a alinhar os esforços que eu precisava fazer. Então, antes de ela chegar, eu comecei, por exemplo, eu estava com medo de acabar o dinheiro. Eu comecei a pescar. De manhã, acordava cedo e ia lá pescar os papaterras em Tramandaí. Eu comecei a estocar a geladeira de peixe, que eu pensava, de repente, né, se
se estiver meio apertado, tem um monte de peixe aqui pra gente poder comer. Ela é japonesa, de repente ela gosta. Caralho. É, pelo menos comida tinha. E até uma... Tadinha, só uma vez que ela fez lá uma sopa de peixe, ficou horrível, cara. Eu fiquei, caramba, a gente vai ter que comer peixe por muito tempo e vai estar horrível essa comida. Mas fora isso... Não, fora isso, cara, deu um monte de coisa errada naquele tempo. Ela se tornou muito ciumenta, ela voltou pro Japão. Eu fiquei mega deprê. Eu voltei a morar com os meus pais naquele tempo. Cara, foi um sentimento horrível, cara. Depois de ter uma experiência, depois de ter um mestrado numa universidade top, num país top, ter trabalhado num polo que é Tóquio, trabalhei com pessoas que tinham PhD, tinham 3 ou 4 pessoas com PhD, o CTO tinha PhD em astrofísica, o Robert tinha PhD em inteligência artificial, tinha outro também tinha inteligência artificial, tá trabalhando no Google, no Japão, e tinha outro que tinha PhD em estatística e matemática, sabe? Trabalhando com gente top, assim. Voltar pro Brasil e voltar me sentir um merda. Tá morando com os pais, ninguém entendeu o que tu tá fazendo, todo mundo achando que tava meio louco, porque eu acordava e ia pro computador. Eu sei que muitas pessoas passam por isso também, a família não apoiar ou talvez nem apoiar porque elas não sabem o que a gente está fazendo. E naquele tempo, como era muito novo e mal tinha marketing de afiliados, quando eu tentava, e eu empolgado, explicando para as pessoas como é que ia ser, que as pessoas podiam ir lá se afiliar ao meu livro graduatingjapan.com e vender eles para mim, as minhas tias, tudo mais velha: "Ai, isso aí é pirâmide, tu vai ser preso." Eu, caramba, cara, sabe, tipo, parece que aquele apoio emocional que eu tive no Japão daquele meu amigo e da cultura japonesa, a cultura japonesa, tipo, é gambate, tipo, dá um melhor de você que vai dar tudo certo. Já no Brasil, não, cara, tipo, era, não, tu vai ser preso, isso não vai dar certo, né, tu vai falir. Tive amigos meus que eu propus uma parceria inicial e ele falou nas minhas costas com outro amigo: "Ah, não, que esse negócio não vai dar certo, Marcos vai falir", sabe? E toda essa pressão social de que não vai dar certo, eu me sentindo um bosta, morando com os meus pais, acordando cedo, sabe? E até que chegou um tempo que o meu pai lá, olha só, cara, pra te ver o estado psicológico que eu tava. Eu lembro uma vez, eu fiz computação, e eu sei que muitas pessoas não sabem o que é computação, mas computação é basicamente programação, algoritmos, é fazer plataformas, desenvolver software. Uma vez meu pai lá, tipo, tava sentado no sofá, eu passando na sala, ele olhou pra mim e falou: "Marcos, vem cá", uma cara de sério. Eu olhei pra ele, assim, ele com uma revista. Ele olhou pra revista, assim, ó: "Tu sabe fazer isso?" Eu fiquei pensando, fazer o quê? Não tô entendendo, tipo, escrever? E ele: não, tu sabe fazer, assim, desenhar, assim, essas coisas? E eu falei: "Ah, diagramar?" Ele: "É, tu sabe fazer isso?" Cara, eu sei, mas não tem nada a ver com computação. Então o pessoal já tava tentando encontrar um emprego para mim. E eu me senti tão mal naquele tempo, que obviamente tem pressão da família, falando: "Ah, por que não procura um emprego? Por que não procura um emprego?" E eu comecei a me sentir mal, pensei: "Não, cara, eu vou pelo menos enviar meu currículo em São Paulo para eles verem que não é tão fácil assim." Porque no Japão eu ganhava em torno de 4.000 e poucos dólares, 4.200 dólares. E eu falei: "Cara, com o meu perfil, não vai ter uma empresa no Brasil que me pagaria em torno de 5 mil reais ou 6 mil reais. Isso que é o mais baixo do que, né, que eu deveria, comparando com o Japão, obviamente." Eu fui lá, enviei meu currículo, uma porrada, usei a Kato lá, o site Kato, enviei meu currículo uma porrada de lugar. E eu também, eu tava me sabotando, porque eu não queria pegar um emprego. Então eu deixei, como eu já tinha meu currículo em inglês, mandei ele em inglês mesmo. 3 lugares me chamaram para entrevista. Eu lembro que o primeiro que eu fui, eu cheguei, sentei, a minha moça falou... Eu sempre pergunto, eu tenho que preparar o máximo possível. Se tiver qualquer entrevista ou o que for, como tu sabe, eu pergunto: "Ah, se tiver alguma coisa que eu preciso me preparar, me avisa que eu me preparo, que fica mais fácil, fica mais suave." Eu cheguei, a mulher: "Ah, não, tá, nós já vamos começar." Eu tive que esperar 30 minutos.
E eu já tava meio puto, que no Japão a gente não espera 30 minutos. Eu tava, cara, tipo, é foda, porque eu tenho uma outra entrevista depois, também que em São Paulo eu vou perder outra entrevista, né? Tipo, uma falta de respeito, né? Mas as, parece que a pessoa não se importa. E daí eu cheguei, a mulher assim, ah, aqui tem uma prova pra te fazer. Eu falei, que prova é essa? Ah, não, uma prova de programação pra gente saber se tem um conhecimento. E cara, tipo, olha meu currículo, tem tudo no meu currículo. E daí ela não faz aqui, daí eu fui fazer, cara, tipo, qual é a função, não, a função tal em PHP? Ou a função tal em C++? Eu, cara, tipo, eu pesquiso no Google a função e depois eu faço o código. E eu não, eu, sabe, tipo, é óbvio, a gente, tem coisa que a gente não sabe de cabeça, a gente pesquisa a função específica para programar e vai lá e faz o programa funcionar. E depois ela foi me entrevistar e falou, ah, por que que não colocou essa resposta aqui? É, porque é assim que a gente faz. E, cara, uma entrevista amadora, assim, foi triste, foi muito, foi... E só estagiário, sabe? Eu pensei, cara, o que eu tô fazendo aqui? Daí a outra eu cheguei também, eu cheguei na segunda entrevista e o pessoal, eu bati lá, né? Falei, ah, eu sou o Marcos, eu tô aqui pra entrevista de emprego e tal. E daí o pessoal nem sabia, o pessoal tinha esquecido que tinha entrevista. Nossa. E eu cheguei lá e o cara pegou o meu currículo, ele olhou e falou assim, é, realmente, cara, tipo, a vaga que a gente tem aqui é, sabe, teu currículo, as habilidades estão muito acima do que a vaga. Tipo, a vaga paga, sei lá, R$1.000 e poucos, R$2.000. O cara foi super cordial, foi bacana, só agradeci ele, foi embora. Mas, pelo menos na minha cabeça, eu sabia. Eu tinha que continuar fazendo negócios digitais. Que não... E eu sabia que não ia dar certo, mas pelo menos já tinha uma prova para mostrar para uma família que eu não era tão louco assim e que o emprego tradicional, pelo menos no Brasil, não seria para mim. Mas então, nesse caso, só tentando resumir a tua pergunta, foi tanto visualizar o futuro, vai ter pressão da família se eles não entendem o que está fazendo. Se tu tem uma namorada, uma esposa, a complexidade aumenta muito mais, porque agora é colocar outra pessoa nesse estilo de vida, que talvez ela não estava preparada para isso, talvez ela nem queira fazer isso, ou de repente ela tem um emprego fixo que não permite com que ela viaje com você. Tem muitos empregos que infelizmente não dá, por exemplo, se a pessoa é médica, advogada, precisa lidar com as leis do Brasil, é muito mais difícil fazer essa mudança de vida. Mas é a visualização, se preparar, procurar pessoas que têm esse conhecimento e obviamente estudar. Eu li uma porrada de livros naquele tempo, que era a única coisa que tinha pra gente naquele tempo. E se aprofundar, se encontrar algum treinamento que for pra você, manda bala. Cara, excelente. Acho que pelas suas histórias, eu até fazendo algumas anotações aqui, deu para fazer um belíssimo resumo aí de preparação para essa transição. Então, seguindo um pouco a ordem que você falou, só repetindo aqui para reforçar para a galera. Mentores, importantíssimo você buscar pessoas que já fizeram essa transição, têm experiência prática para te orientar e compartilhar um pouco dos atalhos, perrengues, fracassos dessa jornada aí. Apoio emocional, então não olhe só para o lado técnico, mas também olhe para controle emocional, você vai passar por perrengues de cabeça, de coração também, então não olhe só para o conhecimento técnico, mas sim estude bastante, porque o conhecimento técnico vai ser fundamental para te permitir exercer uma nova carreira, projeto, que for para esse novo momento de vida. Visão de vida ideal, então saber o norte, né? O que, que seria... esse novo momento da sua vida, idealmente, não que no primeiro mês ou 6 meses você conquiste isso, mas saber para onde você está construindo isso tudo vai te ajudar. Alinhamento do estilo de vida com companheira ou companheiro, porque realmente, se não tiver esse alinhamento, pode acabar com relacionamentos. Até eu fiz um vídeo falando um pouco disso, que no meu caso, eu tenho uma companheira que a gente viaja nessa pegada. E no início a gente tinha vidas completamente diferentes e esse alinhamento foi super importante para a gente entrar full nessa pegada. Eu acho que uma última coisa para completar é resiliência, né? Para seguir em frente mesmo face aos perrengues. Como você falou, voltou para o Brasil, porra, perrengue emocional de ter mudado, né? Tava num estilo de vida incrível no Japão, voltou para cá sem apoio da família, incompreensão de amigos, por você ter sido inovador, né, em um dos primeiros, não ter um senso comum muito grande ainda. Hoje em dia você lê livros, você vê matérias, você vê vídeos, mas na época que você fez, realmente não tinha muita referência, então incompreensão
vai existir julgamento, né? Vai existir, então você precisa muito dessa resiliência para seguir em frente, faça todas as merdas aí que tiverem na frente. Muito bom, excelente plano. Desculpa interromper, só um gancho também, cara. Uma das coisas que eu me imaginava naquele tempo, obviamente, cada pessoa vai ter uma forma que se imagina, mas eu me imaginava na frente de uma praia, do mar lindo, tomando uma margarita. Eu conseguia ver tudo. Eu imaginava as ondas, o lugar lindo, o mar calmo, azul, água quente, o sabor da margarita. E, obviamente, quando eu estava, né, naqueles momentos de processo em que o meu emocional não estava tão bom, eu tinha que ter uma válvula de escape. A válvula de escape era sair de casa, e tinha um morro da Santinha que tem uma igreja no topo. Então, era o único lugar mais alto da cidade. Eu só ficava lá na frente, olhava para a cidade inteira. E eu não sou um bom meditador, mas eu ficava parado, olhando, e deixava meus pensamentos fluírem. E aquilo me acalmava muito, e eu conseguia visualizar que eu estava no caminho certo. Então, e o mais gozado, cara, se você realmente está, né, nesse caminho, é que quando eu realizei esse objetivo de tá na beira da praia, tomando uma margarita, cara, tipo, eu me arrepiei, assim. Eu olhei, caraca, sabe, tipo, o negócio é punk. Quando a gente realmente coloca foco, cara, é sensacional. Por isso que, apesar de todos os perrengues, as recompensas, cara, tipo, é uma daquelas medalhas que a gente leva com a gente, sabe? Que muita gente fala, ah, eu sou fracassado. Cara, a gente tem que tentar, quanto mais objetivos que a gente realmente quer, cara, é uma medalha pra gente. E por isso que eu falo para muitas pessoas, a gente tem que começar, tem vezes que a gente entra numa bad, mas a gente tem que pensar, ah, qual foram aquelas coisas bacanas que eu fiz? E se dá um tapinha nas costas como melhor amigo, sabe? Tipo, show de bola, mandou bem. Excelente. Então é isso. Bom, muito bom. E para finalizar, me fala se você pudesse escolher uma frase que fosse exposta na lua e todos os dias a galera pudesse olhar, se inspirar e levar isso para as suas próprias vidas. Qual seria essa frase? Eu fiquei pensando bastante nessa pergunta, porque é um lugar onde todo o mundo veria, todo o planeta conseguiria ver. E como o planeta também é segregado em comunidades e países, com pessoas que de repente têm opiniões diversas e costumes diversos, se todo mundo pudesse estar sempre recebendo a mesma mensagem todos os dias, seria... Eu até gostaria que tu colocasse essa foto. Tem uma foto do Buda, tá assim? E tem uma frase: não seja cuzão. Tu já viu essa frase? Não, vou catar aqui. Excelente. Não seja cuzão. Isso porque tem tanta gente na Terra, e isso no sentido de harmonia, porque nós todos estamos no mesmo barco. E a gente precisa se tratar bem, a gente precisa ter respeito, a gente precisa ser honesto para que as coisas fluam melhor, para que a gente faça, de fato, a nossa vida como se fosse um céu na terra, de uma forma tanto quanto utópica. Perfeito. Muito boa. Cara, Marcos, obrigado por compartilhar aí sua sabedoria, experiência, histórias. Eu descobri várias histórias novas aí que, pô, aumentam ainda mais minha admiração pela sua jornada. Então, obrigado pelo seu tempo, né? Eu acho que esse é um dos maiores bens aí que a gente tem, mais escasso. Então, valeu mesmo, foi um prazer aprender um pouquinho mais aí com você. Opa, eu que agradeço a oportunidade de estar aqui conversando com vocês e trocando experiências. Um prazer enorme, realmente. Normalmente, tem várias vezes que o pessoal fala, ah, foi um prazer falar com vocês, mas foi muito boa a conversa, foi realmente... bom poder compartilhar essa minha mensagem e receber também a energia do Ian Borges aqui nesse podcast ou YouTube, não sei como é que você está vendo. E também siga lá meu canal do YouTube, se puder botar um link em algum lugar. Isso que eu queria te perguntar, como que a galera sabe mais dos seus projetos, pode conhecer um pouquinho mais da sua história, fala aí pra galera, eu boto os links todos na descrição também. O principal agora é o YouTube, é youtube.com/user/marcoslucas, Marcos com U,
M-A-R-C-U-S-L-U-C-A-S. E também o site libertaçãodigital.com, sem cedilha e sem acento no A. Tem mais informações lá e eu compartilho minhas experiências de vários países que eu vou. Tem vários vlogs que eu faço mostrando as bizarrices da minha vida. E eu espero que hoje eu tenha compartilhado e agregado valor na vida de todo mundo que está recebendo essa mensagem. Novamente, obrigado, o Ian Borges, por estar me dando essa possibilidade de compartilhar minha mensagem com vocês. Excelente, Marcos. Obrigado e tamo junto. E aí, curtiu esse bate-papo com o Marcos? Muito bom, né? Muita experiência legal, perrengues, aprendizados, uma verdadeira escola da vida aí, viajando por tantos países, sendo exposto a tantas culturas e, com certeza, eu acredito que a viagem é uma das melhores formas de você se autoconhecer e você expandir aí os seus limites, a sua consciência e modelar um estilo de vida com muito mais sentido, liberdade e qualidade. Não se esqueça de ir lá no podcast também, dar a sua nota, porque assim você ajuda esse podcast a chegar a mais pessoas. E se você gosta de histórias como essa, dá uma olhada nas edições passadas, porque assim você vai ver outras pessoas incríveis como o Marcos aí, compartilhando suas experiências de vida para te ajudar a se reinventar e, de repente, desenhar uma vida mais exponencial. Beleza? Até a próxima!